Bom dia, pessoal! Tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo certo, graças a Deus. Hoje é sábado, tá um dia bem ensolarado. Amanheceu nublado, como todos os dias, mas logo em seguida é o sol que predomina por aqui. E eu já tô aqui na faxina, já comecei a lavar roupa, tá ali batendo no tanquinho. Tô aqui aguando as plantinhas, limpando aqui a varanda. Vou tirar ali o lençol da cama, tirar também o protetor do sofá, enfim, sabe aquele dia de dona de casa que quer lavar toda a roupa? Tá eu aqui. Ainda quero fazer uma receitinha bem saborosa para nós aqui para o final de semana. Então, se bora lá para mais um vídeo, já deixa aí bastante joinha,
Se é novo ou nova por aqui, se inscreve e vem fazer parte da família. Ó, pro pavão. Então, gente, eu vou fazendo assim. Eu vou lavando a roupa e vou tirando, né? Forro de cama, capa de almofada, tirei os protetores do sofá. Aí, borrifei aqui com essa misturinha. Essa misturinha tem amaciante, vinagre, água e um pouquinho de detergente. Bem pouquinho, porque eu borrifei aqui no sofá. Pode ver que ainda tem um pouquinho assim molhado. Pra que que eu faço isso? No dia que eu não aspiro o sofá, como ele tava com os protetores, eu não vou aspirar, que hoje eu tô fazendo muitas coisas. Aí, eu faço isso, dou essa borrifadinha que dá um cheirinho de limpeza nele. E tira também o pó, que tá assim, mais por cima, sabe? Porque pra ficar bem limpinho, a gente tem que aspirar. Aí, eu faço isso. Digamos que é uma manutenção, não é aquela limpeza, sabe? E ele tá limpinho, eu aspirei semana passada, eu gosto de aspirar toda semana. Mas hoje eu tô lavando roupa, não vai dar pra fazer isso. Agora eu vou limpar aqui, já tô ali com o espanador, paninho, vou pegar outra misturinha. E vou organizar aqui, ó, esse vaso que foi presente da minha cunhada. Eu tenho essa tulipa aqui que eu comprei, não é... Eu comprei na Shein, lá o nome é assim, ó, é ramo artificial colorido. É desse jeito o nome. Aí eu vou abrir aqui e vou ver se fica legal ali, né? Senão eu deixo ele sozinho. Enquanto isso, o sofá vai dando uma secadinha, que eu também vou colocar as almofadas novas que eu ganhei. Mas antes vou passar pano aqui e deixar bem limpinho, bem fresquinho. Aí na hora de pôr as almofadas eu mostro pra vocês. Never like the others.
it's wrong, but I'm still trying to be the one you want. Ooh, we never know what it means at first. Ooh, when to become one for better. Já passei pano aqui também, ali tem um gato ali se alisando. A cozinha tá assim bagunçadinha, gente, porque eu já tô preparando o almoço. Os paninhos de limpeza tá ali, a misturinha que eu usei e esse clareador aqui também, ó, pro piso, que eu gosto muito. Aqui eu só espanei, mas ainda vou organizar. Então a cozinha eu vou deixar pra mais tarde. A casa já tá toda fresquinha, toda limpinha. Vou só organizar agora o sofá e mostro a finalização aqui dos quartos e da sala pra vocês. O quarto de Rafa tá assim, todo limpinho, todo organizadinho. Vou falar uma coisa pra vocês. Teve uma seguidora linda que disse pra mim fazer um vídeo mostrando como que eu faço esse rolinho aqui com lençol. Ô, minha querida, aqui, se for esse, né, que eu entendi, eu acredito que tenha sido esse. É uma almofada nó, que a gente compra já pronto. Inclusive, essa tá até precisando dar uma ajeitada, porque eu tô só com uma mão aqui, não dá pra ajeitar ela, tá toda tortinha, toda bagunçadinha, tá vendo? Então, eu não fiz isso aqui, eu comprei pronto. Aí tá assim a cama dele, com um lençolzinho de algodão, bem fresquinho. O sol tá lá daquele jeito, já falei pra vocês a situação que tá por aqui. Tá assim, e aqui na sala, ficou assim, gente. Eu amei a decoração com as almofadas novas. Eu ganhei esses três kits novos aqui. Ficou assim, bem bonito, eu gostei, né? E essas duas aqui, eu já tinha. Essa aqui é da minha cama, que já foi a cunhada também que me presenteou. É outro kit que eu tenho, que tem uma peseira aqui nessa cor. Aí, essa aqui também foi ela que me deu, viu? De outro kit. Eu cheguei, botei, virei assim de lado e joguei aqui pra ficar assim, uma harmonia entre os sofás, né? Combinando aí. A mesinha de centro ficou assim desse jeito. Amei aqui a composição. Esse aqui é um porta-joia, gente. É ideal pra gente deixar na cabeceira do quarto. Mas eu gostei tanto aqui que eu vou deixar aqui por uns dias. O ventilador não dá pra tirar aqui daqui. Toda hora a gente tá aí ligando. E tá assim. Agora eu vou lá pra cozinha. Vou mostrar meu quarto, peraí. Meu quarto esse tá bem bagunçado, porque as roupas já estão secando e a gente tá apanhando e jogando aqui em cima. Eu pedi pra Rafa pegar, ele já pegou, colocou aqui. Essas almofadas aqui é porque eu vou guardar, eu não usei essas. Aqui também meu suplás, tá tudo aqui pra organizar. Tá assim desse jeito, gente, o dia. Isso vai ficar tudo pra a tarde. Não dá pra fazer tudo de uma vez. Vida real de dona de casa, é tudo igual. Ali tem outra baguncinha também, tá tudo limpinho. Mas eu ainda vou ver um cantinho pra tá colocando essas coisinhas aqui, ó. Meus produtinhos, óleo de mirra, tudo essas coisas. Então agora eu vou pra cozinha fazer o almoço. Não vou compartilhar o almoço com vocês, mas vou compartilhar uma receita de um sorvete de acerola. Aí conforme for, eu vou fazendo, vou preparando as etapas e mostrando tudo pra vocês. E olha o tantão de acerolas que Rafael colheu. Já tá aqui lavadinha, chega a tá brilhando. Vou preparar a polpa pra fazer o nosso sorvete de acerolas.
Aqui vai dar para preparar sorvete e também um bom suco pra gente. Já deixar aí na jarra, prontinho para quando der aquela vontade de um suco, é só tomar. Fica bem grosso assim, pessoal, mas dá pra passar na peneira de boa. Aí eu vou passar todinho na peneira e depois nós vou levar pra geladeira pra ficar bem geladinho. E olha o tantão de polpa que deu. Rendeu bastante, tá bem grossinho. Aqui eu vou levar ao congelador pra ficar bem geladinho, pra gente continuar com o processo. Hora da merenda! Jogar pra elas restinho de comidas e o restinho, na verdade, as sementinhas, né, da acerola. Onde o sol tá, ó. E o som ali tá bradando. Meus amores, já é 18 horas agora e alguns minutinhos. Só agora que eu voltei pra continuar aqui com o sorvete. Preparei só a polpa, agora a gente vai fazer tudo certinho. Vamos precisar de liquidificador e batedeira também. Detalhe, eu não continuei pra vocês porque aqui tá tão quente, que foi assim... Depois que a gente almoçou, a gente procurou descansar um pouco porque tava quente demais. E aí, minha cunhada veio aqui também... Chamou pra gente jantar lá na casa da minha sogra, agora de noite. Nada demais. Só a comidinha caseira mesmo, que ela tá lá preparando, e a gente vai jantar lá, né? Vem outra cunhada também, os meninos dela. Rafael já tá por lá. Elivânio tá ali terminando de providenciar a ração das vacas, que ele só vai mais tarde, porque esse horário que ele dá, né? Já expliquei aqui pra vocês. E a gente vai se encontrar lá mais tarde. Mas antes, vamos preparar aqui o sorvete. Como falei pra vocês, que precisava deixar na geladeira pra ficar bem geladinho. Foi bom que a polpa pegou mais consistência ainda. Olha só como tá. Maravilhosa. Então, a gente vai pegar aqui 500 ml de polpa. Polpa concentrada. Do que a terra tem de melhor pra nos dar, né? Por isso que eu digo, vida na roça é maravilhoso, né? Essa é a medida que eu vou fazer. Se você quiser fazer com 1 litro, pode fazer também. É só dobrar os ingredientes. Aqui eu tenho 500 ml também de leite de vaca. Esse leite, ele tá bem... Eu deixei no congelador umas 2 horas. Ele até formou uns cristalzinhos de gelo. Isso aqui é tudo de bom. Vamos colocar uma caixinha de leite condensado. E uma caixinha de creme de leite. Vocês que me acompanham aqui já sabem, né? Eu sempre aproveito as frutas da época, né? Que produz aqui no sítio, pra estar sempre fazendo receitas. Sempre faço sorvete, faço pudim e quero fazer outras coisas também, né? Usar bastante a minha criatividade pra compartilhar aqui com vocês. Porque a terra, ela nos proporciona
sabores incríveis, né, gente? Tudo que tem da terra é muito bom. E a gente tem que aproveitar bastante. Aqui é liga neutra. Eu vou colocar aqui uma colher. Paty, pra que serve o liga neutra? Pra não formar aqueles cristais de gelo. É só pra isso. Coloca uma colher bem cheinha. E vamos colocar também meia xícara de açúcar. Porque a acerola, ela pede, viu, gente? É igual o tamarindo. Só isso. Agora a gente vai bater tudo no liquidificador. Já bati aqui, gente, a mistura. Esqueci de colocar o leite em pó. Eu ia colocar ali no balde da batedeira, só que eu lembrei que agora ele vai dobrar de tamanho. Então, nem essa quantidade toda eu não vou colocar ali, porque dobra mesmo. Então, já vou misturar logo aqui. Eu coloco 3 colheres bem cheia. Aí, vou bater novamente. Colocar mais um pouquinho, porque eu gosto. Vou bater novamente e venho pra gente bater agora na batedeira. Ah, Paty, mas você poderia fazer isso tudo na batedeira. Não. Não dá certo. É assim, primeiro passo tudo aqui no liquidificador, depois na batedeira. Então, pra receita ficar aí, ó, bem maravilhosa, bem certinha, a gente tem que fazer o passo a passo como deve ser. Às vezes a gente acaba estragando uma receitinha por conta de um tiquinho de ingrediente que a gente coloca a mais ou a menos. Ou até mesmo da forma aí que a gente faça aí o passo a passo, acaba estragando, né? Então, vamos fazer tudo direitinho. Tem que obedecer as normas. É, e vai cuidar, senão tu vai perder a janta da mamãe. Quero ver perder. É, vamos, deixa eu bater lá e volto pra cá. Era pra ter preparado mais cedo esse sorvete, que eu já levava agora, né, pra lá, pra gente tomar. Mas já tá começando a ventar, graças a Deus, tá bem fresquinho já. Então, como eu sei que ele vai dobrar de tamanho, eu vou colocar a metade aqui. Vou colocar uma colher do emulsificante rasa, viu? Não precisa ser uma colher cheia, não, gente. E agora a gente leva pra batedeira. E tudo vai se transformar. Começar com a velocidade mínima, depois você vai aumentando aos poucos. E olha só, tá vendo que rende? A gente não pode colocar toda aquela quantidade porque vai dar trabalho. Olha, olha que cremosidade, gente, olha isso. Então é só levar agora ao freezer e o sorvete da semana tá garantido, né? A colher tá suja de... da própria polpa, não tem problema. Agora a gente vai bater a outra parte do mesmo jeito. Eu já tenho já a medida certinha. Eu já sei que é esse pote aqui, a quantidade que dá. Talvez aquele dê um pouco menos, porque ficou um pouco menos, né? Então vamos lá com o mesmo processo. O cheirinho. Cheirinho da acerola. Então, o que é que a gente faz? A gente coloca na velocidade menor e vai aumentando aos poucos. Aí ele vai também... Eita glória!
Eu achei que ia dar um pouco menos, deu a mesma quantidade. Aí eu vou levar o freezer e já vou lá pra minha sogra. Pode, Mara tá precisando lá de alguma ajuda, alguma coisa. Daqui a pouco minha outra cunhada chega. Os meninos dela já chegou. Por isso que Rafael já cuidou logo de ir pra lá. Sabe, primo, como é que é, né? E olha que eles se verem sempre, viu? Tiago e Rafa se vê todos os dias na escola, que eles estudam no mesmo colégio. Gente, eu já tô indo. Aqui, ó, a casa da minha sogra é pertinho, mas essa parte do caminho aqui fica um pouquinho escuro, ó. Tem esse poste de luz aqui na frente da casa dela e tem na minha também. Ó, mas tem uma parte que acaba que fica um pouquinho escuro. E vocês não vão acreditar. Quem tá vindo comigo aqui? Petinha. É a segunda vez que ela vem comigo. Olha só. Ô, fia. Misericórdia, fia. Vem pra cá, porque os bichos te pegam, fia. Vai pra casa de Bonana, vai. Chega lá, tu sobe nas camas, tudo. Cheira, depois vem pra minha beira. Viu, amor? Que ninguém te pega. Estou chegando. Boa noite, rapaziada. Boa noite. Boa noite, Thiago. Esse aqui é meu sobrinho, ó, sobrinho do meu esposo, é meu também, claro. E a Alessandra, a outra princesa de tia. E esse aqui, não sei se vocês conhecem, mas é Rafael. Oi, Pati. Boa noite, pessoal. Boa noite. A gente tava junto agora há pouco. Foi, né? Deixa eu cumprimentar aqui minha cunhada, meu cunhado. Falei para vocês que a gente ia estar tudo aqui. Agora à noite na casa da sogra, deixa eu jogar as coisas aqui. Oi, Tati. Boa noite. Boa noite. Demoraram de chegar, menina. E a Livana ainda ficou lá na lida ainda. É, ele falou que ia atrasar um pouquinho. Mas sim, tá bom, ele tá depois... aqui batendo papo. Senta aí. Deixa eu ver o que, que a cunhada preparou aqui, gente. Olha, arroz, já temos por aqui. Salada. I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold. Vamos orar, agradecer a Deus. Voltando e apresentando a Deus. Deus, nosso Pai. Amém. Para agradecer pelo pão, pela saúde, pela benignidade. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Gente do céu, voltei hoje, domingo à noite. Ontem, depois do jantar lá na casa da sogra, rolou papos até altas horas, né? Então, não tinha clima mais para um sorvete. Deixei para hoje, no domingo, mas a gente tava com as gargantas um pouquinho ardendo. Aí, meus pais chegaram por aqui, minha mãe tá ali com a boca roxa, que tava chupando amora. Boa tarde pro povo, boa noite, né? Mara Rios também. Me pegou de surpresa, que eu tava vindo ali tão de boa, de repente... É assim que eu faço. Aí eu preparei aqui um cafezinho hoje, não tem bolo, não tem nada, só tem bolachinha de aposentado, aquela outra ali que eu esqueci o nome, tem leitinho e cafezinho passadinho na hora, bem quentinho. Coloquei xícara ali e as taças para o sorvete, caso alguém queira, tá por aqui. Eu vou mostrar para vocês o resultado do sorvete, né? Porque vocês precisam ver. Inclusive, vou explicar o porquê que fica essa cor, assim, branquinho, ó. Esse barulho, vocês relevem, que é meu pai e a Livane lá fora. Que a Livane não cala a boca, não, viu, gente? Eita, homem que conversa. Sim,
E o sorvete fica assim, essa cor não vermelhinho da cor da acerola, porque a gente não coloca nenhum tipo de corante. É natural mesmo, ó. Ó que maravilha. Se quiser que fique da cozinha da acerola, tá vendo, menino? A gente tem que colocar aqueles corantes artificiais. É de acerola e a cor é branquinha? É, quando bate... Que... Fica dessa cor? É, depois que mistura o leite, o creme de leite, leite condensado, aí fica assim. Incrível, é. Eu não sabia, não. Então, todo sorvete que a gente fizer de qualquer fruta, se nós não colocar o corante da cor da fruta, ele fica essa cor. Aí é... É de kiwi? Parece que sim. Mara vai querer um sorvetinho ou um cafezinho? Hoje eu vou querer o café. Quer o café? Agora é. Tomamos dois? Não, primeiro eu quero café, depois eu tomo sorvete. Vou dar Raimundo o sorvete, que eu não vou tomar não. Vontade tá grande, mas eu vou tomar não. Vai não? Não. Por isso que eu fiquei aí na dúvida, mas eu vou tomar o café, depois eu tomo um sorvetinho. Então pronto, Mara, pode se servir. Tá bom. Deixa eu ver o pessoal lá fora. Posso dar ali? Aqui. Minha. Boa noite, seu Raimundo. Noite boa, linda é aqui, ó. Eita, beleza. Já tá derretendo tanto que prova tá quente aí. Aqui, ó. Prova aí, me diga de que é. Sou ruim pra isso. É ruim? Não descobriu, não? Mas tá bom ou tá ruim? Gostoso, saboroso. Aqui que é coisa boa, gente. É sorvete de acerola. Faltou a cor, não foi? Só faltou a cor da acerola, mas o mais tudo tem. Sabor, né? E tu, Elivane, vai querer o sorvete ou o cafezinho? Eu vou querer o sorvete também. É, mais tarde o café, né? Mas tá bom. Tá uma fresquinha aqui, né? Tá bem, que está maravilha. Tô na linda ali, pessoal, no fundo lá dando ração às vacas. E agora eu vou chamar um sorvete pra dentro. É pra frescar. Pra continuar lá na linda, né? Escabelado, mas é a luta, ó. Pois é. Nós vai entrar, nós mulheres vai tomar nosso cafezinho lá. Noel tá ali jogando. Vou ver o que, é que ele vai querer. E aqui tá muito ventando, não dá nem pra ficar aqui. Tá e frio. Pai, depois toma mais um cafezinho, né? Com certeza, meu. Primeiro aqui o sorvete, porque tá muito gostoso pra refrescar, porque o calor tá demais. A nossa sorte que é a noite fresca, né? A sorte da gente é essa. E temos o sorvete. Vá servir seu irmão, por favor. Ah, deixa eu levar. Pra não dizer que eu não trato bem. Tu vai querer sorvete também, é, Rafa? We were made for each other to hold on to. I was caught out of bed beneath your moon. I was blue. Under the sun, something's changed. You can't see my face in the crowd no more. Something's changed. You can't see my face in the crowd no more. We are living the dream together out here on the road, and our love takes center stage every single show. Something's changed, can't see my face in the crowd.
Então, né? Todo mundo vai reclamar. Não. O calor tá aí. A gente vai conviver com ele. Eu tava deitada lá, largada com sono e com calor, mas eu não reclamei. Só que aí eu pensei, ah, já sei. Corri no banheiro, tomei um banho. É verdade. Melhor corri no meu banho. Um banho, um chuveiro fresco, não fui pra varanda. E aí, gente, como é que tava o calor lá? Nossa, na muito. Como é que tá? A cidade lá tá muito bonita. Aqui tá uma delícia. Aqui, mas em casa é uma delícia, porque em casa tá um frio. Só assim à noite para frescar, porque durante o dia tá muito calor. Mas a gente não está reclamando, estamos só comentando. Ei, comentando. Mas vai chover já, que a previsão do tempo já falou na literatura. Ai, Deus é maravilhoso. Deus é mandar que Deus é bom. É assim mesmo, gente. Não tem como ter um verão fresquinho. Não. Então, pessoal, vou aproveitar aqui a presença de meus pais, minha cunhada, esposa, o filho tá aí. Gravando. De cameraman. Com certeza. Para finalizar esse vídeo, deixar, ó, um beijão para todos vocês. Que o Senhor Jesus Cristo nos dê uma semana muito próspera de saúde. Glória a Deus. Amém? Tchau, amém. Tchau, pessoal. Tchau, abraço. Tchau, outro. Eita, neto respeitado para saber tirar um foto, hein? E gravar a finalização do vídeo. É meu sobrinho, né, Raimundo? É